Boa noite, seja bem-vindo a mais uma edição do programa Faster Jobs na TV, dessa segunda-feira, 6 de agosto. Estamos recebendo um convidado muito especial para muitas pessoas, para mim, e que vai discutir comigo um tema de muita relevância para todos e que poucas pessoas conhecem. Eu estou aqui com o reverendo padre José Antônio Leite de Oliveira, mais conhecido por muitos, os frequentadores da paróquia São José, como Padre Zé Antônio. Para você que participar hoje do nosso programa, comentando, compartilhando, curtindo, você estará concorrendo a dois livros gentilmente doados pelo nosso convidado de hoje. Um é o livro Jorge Mário Bergoglio, Papa Francisco, Só o Amor nos Salvará. E o outro livro é A Igreja da Misericórdia, Minha Visão para a Igreja do Papa Francisco. Padre, muito obrigado pelo senhor estar aqui hoje, por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço o convite. Então, como eu adiantei para vocês, o assunto de hoje é poucas pessoas conhecem, mas é de muita relevância, que é essa relação da Igreja Católica com o mercado de trabalho, com o mundo do trabalho. Mas antes de nós falarmos sobre isso, algumas pessoas não conhecem qual a formação de um padre, ou qual a formação deste padre. Então eu gostaria que o senhor compartilhasse conosco essas experiências, formações. Bom, para ser padre, primeiro tem que ter a vocação, né? Esse é o primeiro de tudo. E a formação começa, tem que ter 18 anos, segundo grau completo, faz o propedêutico, é um ano de adaptação, então nos finais de semana volta para a casa dos pais. E terminando esse processo, faz o vestibular e vai fazer 3 anos de filosofia. Terminando a filosofia, tem mais 4 anos de teologia. Então é um estudo bastante longo, né? São 8 anos depois do segundo grau para chegar ao sacerdócio. E uma vez ordenado, então daí é colocado para trabalhar numa paróquia, às vezes como vigário e às vezes já como pároco, depende da necessidade na época da ordenação. E as experiências do senhor, assim, por onde o senhor já passou ou o que o senhor já fez como padre? A minha caminhada como padre é bastante interessante, porque eu fui seminarista até 85, fui mandado embora do seminário. Eu fiquei 13 anos fora, trabalhando dentro da igreja, né, dentro da paróquia onde eu frequentava. E depois eu fui convidado pelo pároco para ser ordenado diácono permanente, porque eu era solteirão, né? E fui ordenado diácono, fiquei 4 anos como diácono permanente e depois, numa necessidade da igreja onde eu trabalhava, fui ordenado padre. Ali eu fiquei 5 anos. 5 anos depois de lá, fui nomeado reitor do seminário e trabalhando na paróquia de Aparecidinha, em Sorocaba. Fiquei 10 anos lá. E agora vim para Serquilho faz 6 meses, fez 6 meses agora, dia 28. Uma jornada grande, né? Como eu adiantei para vocês, o assunto principal aqui, e eu gostaria que o padre explanasse o que for possível, é o que é a doutrina social da igreja. A doutrina social da igreja são as normas que tratam de tudo aquilo que é social. Então, se você trabalhar a doutrina social da igreja a partir do evangelho, então você vai trabalhar a política, vai trabalhar a justiça, vai trabalhar a partilha, então se trabalhando aquilo que envolve a sociedade, tudo aquilo que é do social. Muito bem. Já partindo para um tema mais específico da doutrina social da igreja, o que que pensa, né? Qual a relação da igreja com o capital? É interessante a gente pensar que quando começa o capital, com a revolução industrial, né, com o crescimento da indústria no século XIX, aí surge o capital. As pessoas confundem muito a doutrina social da igreja com uma ideologia, porque o capitalismo é ideologia, um modo de pensar, de viver, mas também tem um socialismo.
Então, a igreja ela não é nem capitalista e nem socialista, mas ela não é a terceira visão. Ela é um modo de viver o evangelho dentro da sociedade. Então, dando dignidade para o homem em todos os campos, para que o homem seja dignificado como pessoa. Então, a igreja ela não aceita o capitalismo do modo ferrenho, onde ele trata a pessoa como um indivíduo e não como pessoa. Esse que é o grande problema. Você anula o ser humano e a dignidade dele torna simplesmente um indivíduo dentro daquela sociedade. Ainda a respeito, nesse sentido, qual a visão a respeito do trabalho e família? Como que a igreja entende essa relação? Eu, muitas vezes, eu fico pensando, sabe? Eu acho interessante, com o WhatsApp agora, chega na sexta-feira, a turma manda aquelas mensagens para a gente, hoje é sexta-feira, sabe? E eu fico imaginando, parece que trabalhar é a pior coisa do mundo, né? Então, você não vê a hora de chegar na sexta-feira para você parar de trabalhar. Então, a gente vê o trabalho como castigo. E isso era uma visão anterior. Lá atrás, a visão de trabalho era castigo. Porque você pegava lá o livro do Gênesis, falava, então o homem vai ter que trabalhar, vai ter que com o suor do teu rosto, que vai cuidar da vida, se alimentar. Então, as pessoas viam o trabalho como castigo. Mas não é. O trabalho é dignificar o homem para construir um mundo novo, um mundo melhor. Então, a igreja vê o trabalho como necessidade para a gente viver e dar dignidade ao ser humano. Então, não é peso, mas é alegria. Isso que a igreja vê. E a partir disso que a gente chega na família. Se a família é a primeira célula social, então eu tenho que dar dignidade para essa família. E é o trabalho que me leva a dar dignidade, que dá todas as condições para que a pessoa tenha qualidade. É isso que a igreja vê como família. Perfeito. Já que o padre citou bastante a respeito de trabalho, vamos dar uma pequena paradinha só para mostrar para vocês as vagas de emprego abertas aqui na nossa região. Aparecer na tela. Então, para Cerquilho, temos para cortador de tecidos, costureira, assistente comercial, estágio em educação física, auxiliar de costura. Para Boituva, tem analista de marketing digital e auxiliar de logística. Para Tietê, serviços gerais, porteiro, auxiliar de expedição, motorista e mecânico de manutenção. Essas e outras vagas você encontra no www.fasterjobs.com.br. Retornando ao nosso assunto aqui, mais específico, né, no sentido do trabalhador. Os direitos do trabalhador se baseiam na natureza da pessoa humana e sua dignidade, como foi comentado. Mas como que a igreja analisa especificamente esse assunto, a relação da natureza da pessoa humana e a sua dignidade? O homem é feito à imagem e semelhança de Deus. Se é feito a imagem e semelhança de Deus, então ele tem toda a dignidade possível. Aí a gente volta no capitalismo. O capitalismo tira essa dignidade da pessoa. Porque com o capitalismo, ele inverte os valores. De vez de ser o trabalho elevado, que dá dignidade, passa a ser o capital. E o capital faz o quê? Ele faz parte daquilo que o trabalho realiza. Então, o trabalho é importante e o capital é uma consequência. Quando a gente inverte, a gente desmonta a dignidade do ser humano, tira a natureza real dele. E como a igreja pode ajudar os fiéis, ou qualquer pessoa, nesse sentido de inserção no mercado de trabalho ou até a manutenção dos seus empregos? A igreja sempre trabalha isso daí, a necessidade. Não é o mais importante na vida de um cristão católico o capital. O capital é necessário para manter, mas ele não pode ser o mais importante.
Então, por exemplo, numa sociedade que nós estamos vivendo agora, num Brasil, onde está desmontado, tem 14 milhões de desempregados, então o que, que o católico deveria de fazer? Diminuir o lucro dele para fazer com que as pessoas mantenham o emprego. É isso que a igreja pede. Então, não que a pessoa vai acabar com aquilo que ele tem, mas que reduza o lucro da empresa dele para que os outros possam ter condições de continuar a trabalhar. Isso que a igreja pede. É uma visão não tão difícil de ser colocada em prática, né? Se for ver. Mas eu acho interessante porque tem muita gente que faz isso. Sabe, é uma coisa que nós vivemos numa sociedade tão individualista que não se coloca, né? Você liga a televisão, fala só dos desastres e das porcarias. Agora, as coisas bonitas, as pessoas não falam, porque não há interesse. Mas tem pessoas que fazem isso, inclusive aqui em Cerquilho. Então, é bonito a gente ver, sabe, essa partilha. E a gente, no dia a dia da gente, a gente conversa com as pessoas e nota. Sabe, as pessoas contam, aconteceu isso, isso, isso. Então é bonito. Que bom, né? Infelizmente o nosso tempo é curto, eu tenho certeza que esse assunto demandaria qualquer... Eu, principalmente, ou qualquer um em casa, ficaria aqui horas escutando o senhor falar. Mas já caminhando para o fim, eu vou convidar o senhor para fazer uma dinâmica que a gente faz com todos os convidados. Eu vou entregar uma caixa, o senhor tira uma frase... faço a interpretação dela, mas me devolve para eu passar para o público com essa frase. Tá bom. Pode. A frase é... um versículo bíblico: dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Mateus 22, se eu não me engano. Sim. É um texto muito bonito da gente ver, uma frase muito bonita que coloca bem a realidade da vida da gente hoje. Nós vivemos na sociedade do consumismo, e é onde a gente esquece de olhar a presença do outro. Então, quando você olha um texto desse, dai a César o que é de César, gente, nós temos a necessidade de sobrevivência. Então, nós temos que trabalhar e temos que comprar. Tem. Só que a gente também tem que dedicar a vida da gente numa vida de solidariedade. Ajudar o outro a crescer para que o outro possa me ajudar a crescer. Então, eu dou a grandeza do meu amor e recebo. Então, também dou aquilo que o mundo me coloca, aquilo que o mundo me serve. Ou seja, dai a César o que é de César, aquilo que é do mundo, e a Deus o que é de Deus. Sabe, a grandeza, a partilha, o amor. Isso é muito bonito. Muito bem, padre. Muito obrigado pela presença do senhor aqui. Como eu disse, nosso tempo é curto, mas eu tenho certeza que as pessoas se sentiram tocadas e pelo menos conheceram um pouquinho mais sobre a igreja. Eu que agradeço muito o convite. Foi muito bom estar aqui. E o Faster Jobs na TV dessa segunda-feira fica por aqui. Eu aguardo você na próxima segunda-feira. Até lá! Nelson Sargento, samba agoniza, mas não morre. E é nessa frase que eu quero convidar vocês ao novo programa que está nascendo aqui com a TV Faster, A Cara do Samba. Vem com a gente. Samba agoniza, mas não morre.
Vida Verde. Hortaliças orgânicas certificadas. Se preocupa em produzir folhas, legumes, frutas e ervas. Saudáveis e nutritivas para você e sua família. Localizada em Tietê, Avenida Beira Rio, 659, ou pelo WhatsApp 15 99733-6095. Vida Verde. Hortaliças orgânicas, saudáveis e nutritivas. Você sabia que existem mais de 20 mil espécies descritas de abelhas em todo o mundo? E que 85% dessas abelhas são solitárias, 10% são cleptoparasitas, ou seja, utilizam o ninho de outras abelhas solitárias para reprodução, e apenas 5% apresentam algum grau de sociabilidade? Entre as abelhas sociais, existem as chamadas sem ferrão, ou meliponíneos, que constituem um grupo de abelhas formado por mais de 300 espécies conhecidas em todo o mundo. São encontradas nas regiões tropicais e subtropicais do planeta. O Brasil conta com aproximadamente 250 espécies de abelhas sem ferrão. Neste programa, conversamos com o Clodes, morador da cidade de Cerquilho, São Paulo. Ele é idealizador do projeto Preservando Já, através do qual realiza plantios de árvores nativas e contribui para a conservação de abelhas nativas. Eu estou aqui com o Clodes, ele é idealizador do projeto Preservando Já. Clodes, explica para a gente o que, que é esse projeto. O projeto nasceu em 2012. Eu sempre fui admirador da natureza, sempre gostei da natureza e não estava fazendo nada para isso, né? Então eu falei, meu, eu vou... A princípio eu comprei uma câmera, comecei a fazer foto da vida selvagem e depois surgiu a ideia, meu, se eu vou fazer uma foto eu posso levar uma muda de árvore e plantar. Beleza, aí eu falei assim, eu posso plantar uma muda de árvore que produz um alimento e flor para as abelhas, alimento para os pássaros, mamíferos, seja, né, a vida selvagem. E aí me veio a ideia também de proteger a abelha nativa. As árvores nativas dependem de 80% da polinização das abelhas nativas. Então aí eu pensei assim, então eu fecho um ciclo. Planto a árvore, produz flor, é polinizada pela abelha nativa e a vida selvagem se alimenta dessa árvore. Legal, então o projeto consiste basicamente em plantio de árvores, observação e fotografia de aves e conservação de abelhas nativas, isso sem mesmo. Ferrão. É isso? Muito legal. E como que ele vem funcionando, Clodes? Na realidade, eu tenho parceria, né, com o pessoal que se interessou em ter as árvores plantadas nas propriedades. Tem o João, tem o seu Mingo, tem um monte de gente envolvida aí que colabora com o projeto, planta as mudas, eu ajudo. Mas o João mesmo foi um cara que plantou muitas mudas aí. E então a gente recuperou, tinha uma área lá na beira do lago. Então isso aqui não tinha nada, né? Uhum. Aí a gente plantou, tem as embaúbas, a paineira desenvolveu legal também. E vocês já plantaram muitas árvores? Eu recebi 150 mudas de árvores, né, dessa uma empresa aí de Cerquilho. A gente plantou todas, mas nem, logicamente, nem todas vingaram. Hoje, aproximadamente no total de umas 90 árvores que estão... Legal, e sempre aqui no sítio do João? Ou você já plantou em outros lugares? Qual que é a ideia? Não, já plantei em vários lugares. A ideia é plantar aqui, plantar no Paraná, plantar na Itália, onde tiver um espaço para a gente colocar uma árvore, a gente faz isso. Isso aqui é um pé de Guarantã, que é uma madeira de lei. Foi da mesma época, foram 3 anos atrás. Sabe o que é pau-ferro? Porque a madeira é dura. Mas é dura, velho. Eu tenho um pedaço de pau-ferro, eu comprei o material para fazer um conserto no violão do cara. É muito dura. Ela até chega a cegar a ferramenta para você. Você ser. Nossa, duro demais. E em relação às abelhas, como que é o trabalho com as abelhas nativas? Então, a falta de casa para as coitadinhas, né? Então, o que a gente faz? Eu faço uma isca pet com ferormônio para uma captura espontânea
e depois a gente passa para uma caixa racional, que tem um conforto térmico, que essa caixa ela tem uma madeira, ela é construída com madeira de 20 milímetros, numa dimensão também correta para cada espécie de abelha, para ter um conforto térmico e ter uma qualidade, garantindo, né, a sobrevivência, a existência da colmeia. Setembro a março, chameamento. É, aí elas saem umas batedoras, 4 ou 5 abelhas, pô, achou um local aqui, pô, legal. Aí elas ficam guardando, elas voltam para a colmeia, comunicam a galera, voltam umas 15, 20 abelhas, ficam guardando para que outros enxames não se utilizem do espaço. E aí depois vem a princesa com o resto da colmeia e começam uma colmeia nova. Mas as que acharam o lugar já fazem uma toquinha assim? Eu fico não, elas lugar. Acham, elas fazem... Ficam aglomeradas. Pô, é legal aqui, elas adentraram o espaço, pô, é legal para a gente constituir uma colmeia aqui. Então elas avisam as outras, aí vem umas 15 ou 20 abelhas junto para proteger o local. Depois, na sequência, vem uma princesa que dá início. Isso que é chameamento. Aí eles vão... Aí vem, sai todo enxame, aí vem o enxame inteiro com a princesa e... E fica um pouco aqui também. E aí fica. As novas ficam e as mais experientes, mais velhas, vamos assim dizer, que constitui uma outra colmeia. E aí que é da hora, por exemplo, já botar nessas épocas umas caixinhas para elas acharem boa. Botar as caixinhas. E você vai botar assim, aonde que você imagina que pode se constituir uma colmeia. Então não pode bater vento direto, o sol não pode bater constantemente, ou ausência do sol. Tem que pensar por esse lado. No programa passado, conversamos com o Júlio Pupim e a Adriana Tiba, que nos contaram sobre seus trabalhos com abelhas nativas solitárias. Eles também nos mostraram como vivem as abelhas sociais e como é o ninho por dentro. Bom, aqui a gente tem um exemplo de uma abelha social. Dentro desse ninho, existem basicamente 3 tipos de abelha que convivem. É, em vários períodos da vida, elas estão aí desenvolvendo os trabalhos delas, né? E basicamente aqui tem uma rainha, tem as operárias e tem os zangões, né? Mas são da mesma espécie, né? São da mesma espécie, sim. Essas pequenas bolinhas são os ovos, né? Nos cantos da cerâmica a gente encontra as estruturas de mel e pólen, né? Então aqui um exemplo de abelha social. E é um gênero de abelha sem ferrão, é a tribo dos meliponíneos, né? Aqui tem a entrada, mas elas fecham a entrada à noite, né? Por conta de proteção contra predadores. E aqui eu deixo isso em cima de uma prateleira, né? Com acesso ao jardim, ao bosque, né? E isso fica tampado, tem a tampinha aqui. Então aqui um exemplo do bicho social, né? Ô, Júlia, a abelha social, ela... todas produzem mel? Todas as abelhas sociais? Em geral, sim. Elas têm vamos dizer assim, um estoque de alimento, né? Que aí elas vão poder utilizar disso principalmente nos meses de baixa florada, né? A gente está no outono agora, né? E é importante para os bichos ter esse estoque, né? Até eles se manterem para a entrada da primavera. Então, mas é tão pouco, né? Como que a gente vai tirar a mel desse bicho, né? A gente deixa para elas, né? Eles produzem para eles mesmos, né? No sim, sim. Não é pra gente. Essa é uma trigona. O pessoal chama de abelha cachorra. Consegue identificar o fato dela ser sem ferrão, de ser abelha social sem ferrão, que o par de pata traseiro... ele não tem pelos, é o osso, a tíbia, né, é mais alongado e é especializado para coleta de pólen, né? É uma corbícola. Então elas já mapearam a florada aqui, tem várias delas aqui, né, no espaço. Olha lá. Bom, a gente está aqui no centro de Cerquilho para mostrar para vocês que a natureza persiste e tem uma colmeia de abelha nativa nessa árvore. Tem mais uma colmeia aqui. Essa é uma abelha jataí. Essa é igual a que a gente viu lá no sítio? É. E lá na frente tem uma que a entrada é totalmente camuflada. É da cor do tronco da árvore. Né? Sensacional.
sensacional. Se alguém quiser entrar em contato com o projeto, participar, colaborar, como que pode encontrar você? É, pela mídia social, estou com o Instagram, que o contato é pj_clods, C-L-O-D-S, que é Preservando Já. E tem meu telefone também, que é o 996-76-8541. E aí, gostou do tema de hoje? As abelhas são seres incríveis, não são mesmo? As abelhas, em geral, são importantíssimos polinizadores. Ou seja, contribuem muito para a conservação da biodiversidade na natureza. Infelizmente, a população de abelhas vem diminuindo no mundo todo. O uso intensivo de fertilizantes químicos, pesticidas, agrotóxicos, a destruição de áreas florestais e o agravamento das mudanças climáticas são as causas do declínio de populações de insetos polinizadores. Projetos e iniciativas para a conservação dessas espécies são importantes. Toda forma de contribuição é essencial. Não perca o próximo programa. Acompanhe a programação da TV Faster. Tchau! Vida Verde. Hortaliças orgânicas certificadas. Se preocupa em produzir folhas, legumes, frutas e ervas. Saudáveis e nutritivas para você e sua família. Localizada em Tietê, Avenida Beira Rio, 659. Ou pelo WhatsApp 15 99733-6095. Vida Verde. Hortaliças orgânicas, saudáveis e nutritivas. Amigo da TV Faster, muito prazer, eu sou o Rodrigo Becker. Convido você para assistir ao programa Arena Esportiva, todos os dias, às 6h30 da tarde, na nossa programação. E todas as terças-feiras, às 8 da noite, ao vivo, direto da Arena Ninho da Coruja. Música.